E aí, motorista, suave? Como está? Tudo bom? Olá, motor. Ô, motorista, vai devagar aí, motorista. Foi. Ô, tá maluco? Vai. Epa, comprou carteira, motorista? Trabalho para você. E aí, motor? E aí, motor, tudo bom? Ô motorista, você comprou carteira? Foi? Ô motorista, pisa devagar no meio.
onde? Não tem criança no ônibus aqui. Ô motorista, passou meu sinal, cara. Pô, oh, que isso, cara? Maluco. Valeu, piloto. Não tem fim de uma carteira, não. Você não tá carregando sua mãe, não. Vai descer! Próxima parada. Vou morrer. Devagar, eu tô aqui no papel. Abre aqui no meio, motorista, por favor. Não está carregando o boi não, seu animal.
Ô, a gente devagar, vai praga. Tá maluco? E aí, meu, vai descer. Motorista, vai devagar, tá correndo por quê?